Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais uma edição, a mais um capítulo dessa história linda do Taon Podcast. E hoje temos um convidado ilustre. Mas antes de revelar, que era aqui de Antemão, já agradecer a UNESCO, a nossa universidade, que é a nossa patrocinadora. Como diz a nossa a nossa reitora Luciana Sereta, a UNESCO, assim como o Taon Podcast, é disruptiva, né? E o Taon também disruptivo, sempre com convidados de alta categoria, com histórias que inspiram a vida e o negócio de cada um de vocês. Agradecer também a wsbet.io, aqui perto do Chicão tem um QR Code no canto ali, né? Então aponta a câmera do teu telefone celular na, na WS, botar 10 ganha mais 10, é somente com o link do Taon Podcast, tá bom? Tais bem, Pretinho, como é que tu tá? Tô bem, episódio 131, KZ. 131, é... 131 pe pessoas passaram. Aqui Eu tô só 151. pela nossa feijoada do Taon pra reunir esse povo Bato, todo. Ah, tu já pensou, cara. Falei é... esses dias pra um cara, aí o cara falou assim, ó, Pai, como é que vai fazer pra ele? Eu digo: não, é só quem foi convidado já. É. Não, é, não é vender ingresso, não é não, vender. Não, não, é. não. Mas o que nós podemos fazer? Vamos estudar a possibilidade de liberar um convidado por, por pessoa. É? Porque às vezes a pessoa não quer, ah, sozinha e tal, tem esposa. Sabe, tem esposa que é braba, né? Tem marido que. Lá em casa tem. É. 130? 130? Tá 130. bom, tá bom, 130, corrigiu. Então vai ser isso, faz os 130, mais um. Então já temos de certeza aí 260 pessoas convidadas pra feijoada do que evento que ah, Rapaz, o dia que isso ia acontecer. O pessoal que gosta do network vai se descabelar Sabe por quê? Porque assim, hoje em dia as pessoas estão muito indo pros lugares. Eu tô percebendo isso aí. Ah. Às vezes o cara não desfruta mais, cara, só quer ir pra fazer network. É. Não é network, é conexão, cara. Às vezes tu vai ali conversa com o cara, o cara. Eu tô conversando com o cara, o cara gosta de moto, eu não gosto de moto. Tá tudo certo, cara. Daqui a pouco eu converso com outro gosta de futebol. Esse aqui é o meu, é, me conecta, mas Já me conecta, mas mais. Não, as pessoas estão muito, pô, o cara que gosta de moto, eu não gosto, não, mas vou fazer de conta, porque não, não é não, assim. não. Eu não entendo dessa forma. É isso aí. Aí o Chicão, ó, já dando uma dica para você aí, tá bom? Então hoje vamos falar sobre saúde, sobre medicina, sobre mente, sobre muita coisa importante que tá tudo muito ligado, eu acho, né? É, Nossa é, mente é o que manda no nosso corpo. Então, vamos falar sobre isso tudo hoje com o nosso convidado. Chicão anuncia o nosso convidado Maurício, por gente Paulinho Maurício Viana, Ju... Júnior, é é ele, ele que não é o Juninho faz tempo, né? É, o é médico tempo. do corpo, da alma e da mente. Exato, obrigado pessoal pela oportunidade de estar aqui de a gente conversar um pouco sobre esse assunto que para mim é tão apaixonante, né? A gente como a gente construir uma saúde nesses três pilares para que a gente consiga ter alta performance na vida pessoal e profissional. Esse teu sotaque já dá uma revelada, mais ou menos, mais ou menos qual é a tua origem de, origem, de Onde é que tu veio? Quanto o pessoal de onde é que tu veio, como é que tu veio parar em Criciúma, Criciúma. cara, no sul de Santa Catarina, aqui pertinho da gente. Olha só, aqui. cara, vem de longe. Tu teve que comprar uma blusa quando chegou aqui, né? É, teve. Tipo, é, é, Normalmente, aí o guarda-roupa, cara. jaquetão e tal. É, bota. Então, eu, eu nasci em Belém, Belém do Pará, mas só. Realmente só fiz nascer e depois eu vivi é, boa parte da minha vida em Recife, lá em Pernambuco. E quatro anos atrás eu fui para São Paulo, a um convite é, profissional, e me conectei com o, o Robson Thomas, a Chris Tesma, que são pastores aqui da Igreja das Nações. E aí comecei a cuidar da saúde deles, atendê-los. E a gente foi fazendo uma amizade. E, e o Rob se tornou um grande mentor para mim e começou a abrir a cabeça sobre. Por que não pensar em mais qualidade de vida, em vez de eu viver a vida frenética que eu estava vivendo lá em São Paulo? Que de fato, onde você vive determina muito o teu conjunto de, de, de comportamentos, de rotina. Claro, sem dúvida. E ele começou a me provocar sobre: cara, será que tu precisa mesmo correr é, o dia todo e trabalhar até. Porque lá em São Paulo, é, querendo ou não, para ir de um bairro para outro é uma hora, né? É, tem a, a questão da distância e tem a questão também desse ritmo onde não existe muito parar para almoçar em várias empresas, em vários certo. o próprio empreendedor lá começa a ficar isso meio já sem... tá em trisco, já na cultura do paulista de acelerado direto isso como São Paulo é uma cidade que não para então as pessoas adotam isso de beleza já que não para então eu também não paro <laughs> e assim eu já me peguei muitas vezes chegando em casa às três da manhã e jantando às três da manhã no, durante o trabalho numa clínica lá então é, tava realmente um, um, um cenário onde é muito trabalho é muita oportunidade mas a qualidade de vida começou a pegar um pouco e o hobby veio me trazendo aqui para eventos em Criciúma e eu fui enxergando a qualidade de vida o potencial da cidade de empreendedorismo de negócio mas com a qualidade de vida totalmente diferente não estava acostumado e há três semanas eu cheguei aqui estou <laughs> realmente encantado com as pessoas e com a cidade que é muito acolhedora Legal, legal. Fala um pouquinho sobre o seu trabalho, porque o Chicão falou dos teus três pilares. Eu abri aqui o programa falando da importância que tem a nossa mente para a nossa qualidade de vida, até mesmo para a nossa saúde, porque eu tenho entendimento que a, mente, a nossa mente é o que manda no resto do corpo. É, é tu, é, o teu entendimento é esse também? Por que esses três pilares? Dá para a gente uma pincelada disso tudo? Tá, É sempre bom a gente trazer um pouco como eu fui chegando nesse tipo de definição. Porque tu titulares. era um médico tradicional. Tradicional. Eu, eu tenho eu me formei em 2010, então há muito tempo atrás. Então eu tenho uma formação tradicional. Fiz clínica médica, fiz uma residência de clínica médica e depois eu fiz a residência de oncologia, ou seja, me especializei em tratar câncer. Uhum. Então aí já começa a, a gente falar um pouco sobre alta performance nesse cenário de oncologia. Por quê? Porque eu, como um especialista em câncer, a minha decisão era uma decisão de salvar vidas. De lutar contra uma doença que a gente sabe que é uma doença que é muito terrível para o paciente. Devastadora. devastadora. Né? E muitas vezes é uma sentença mesmo quando é a doença avançada. E aí eu cuidava de. Tinha, tinha dias de atendimento, que eram 40 pacientes que eu atendia no SUS. E de tarde, no ia particular, atendia mais de 10. Então tinha dia que eram 50 pacientes atendidos, Caraca. 50 histórias, 50 decisões que eu tinha que tomar. Porque o paciente com câncer, pessoal, ele chega te olhando como, cara, esse cara é meu salvador. Ele tá aqui, é esse cara que vai... Claro. Então, o peso da decisão que você tem que tomar começou a criar uma coisa em mim. Uma blindagem emocional. Porque muitas vezes eu, eu me, me conectava com as histórias de luta, de dor ali do paciente. E eu sempre fiz questão de... Não só passar receita para o paciente, mas sim de olhar que, cara, é um ser humano ali. Então, conversava, a gente trazia uma palavra também de apoio. E o que acontece? Eu tive que ir construindo uma blindagem emocional para me manter frio no meio do caos. Então, eu fui percebendo que é muito importante a gente adquirir essa frieza para que a gente não se desgoverne nas decisões. Imagina, um médico durante um, um, um cenário onde os pacientes estão precisando de você, se a pessoa não tiver equilíbrio emocional, eu vou tomar piores decisões, eu vou possivelmente errar mais e principalmente absorver tudo aquilo, levar para minha casa. Então, o pilar mente começou a ser trabalhado lá atrás na oncologia e nas emergências que eu trabalhava, atendendo, cara, imagina a periferia de uma cidade como Recife, que é uma cidade que é uma cidade violenta. Então era Gente baleada toda noite, facada. Era uma catástrofe e eu era o cara que tinha que resolver aqueles pepinos lá. Então, o que foi que eu adquiri? Resiliência, capacidade de suportar pressão e inteligência emocional naquele momento. Quem não tem isso, o que, é que acontece? Adoece. E eu fui desenvolvendo isso e entendi que é um pilar chave para a gente ter performance na nossa vida. Legal. Começou com essa história de dificuldade. Legal, legal. E como é que foi a tua chegada na medicina? Quando é que tu decidiu por medicina? Que idade que foi? A gente já se formou sabendo que tu queria medicina? Como Cara, é que foi a tua eu, entrada na medicina? Eu tenho, um, eu tenho um tio que ele é médico e me chamava a atenção assim. Que é quando tu falar aqui na região que o teu nome é Maurício Viana, ah. é, um monte de gente vai achar que tu é daqui, porque tem bastante Viana. É. É tu é lá de Sara, não! É, quem sabe? Né? Eu tinha um, um tio que era médico, e, enfim, ele tinha um padrão de vida na época muito bom e enfim, era uma referência de sabedoria a família, então uhum. todo pepino que tinha na família, era, com ele. era, vamos chamar ele então quando você é criança, você começa a, a ir admirando né, essa questão de, de uma referência de sabedoria na família do ponto de vista de cuidado, né? então eu terminei que, eu creio que eu me inspirei um pouco, mas eu, eu também sinto que desde o começo eu tenho uma personalidade meio que competitiva assim, é de, o que é, que é o mais difícil de fazer? Beleza, eu quero Oncologia eu não tinha certeza que ia fazer mas eu sabia que era muito desafiador. Então... Eu quero. Eu tomava a decisão <laughs> nesse conceito antigamente. Hoje eu mudei um pouco. Mas é, quando eu terminei minha faculdade, eu fui servir as Forças Armadas. Então eu servi oito anos. Caraca. Cheguei a primeiro tenente na aeronáutica. O médico das Forças Armadas é... Mas, mas... Porque a gente é acostumado que o médico de guerra é aquele que pega os caras tudo quebrado. Né? O que, é que faz o médico das Forças Armadas que... Tem várias, várias atribuições. É... Você pode ser um médico de batalhão, de base é, na aeronáutica, foi o que eu servi, de base aérea, de você, de fato, ser um médico muito mais é, burocrático. Ou você ser um médico de hospital. Eu era um médico de hospital que eu ficava na, atendendo emergência, né? E, e, então, ah. eu tinha de tudo, infarto, mordido de tubarão em Recife ali é... Porque era... era... Ah, tinha bastante isso aí? É, tinha bastante, cara. Ali hum. Recife é o seguinte, vacilou, o tubarão te pega. Isso o pessoal acha engraçado, mas não tem esse negócio de. Mas não tem lugares? Olha, é, tá numa situação que tá muito difícil entrar no mar, né? Na situação. Eu sou é, um, um cara que eu gosto muito, eu honro minhas origens, mas lá é, para tomar banho, é, Recife, Jaboatão, Juarapes, que é uma cidade do lado, é, é muito difícil, cara, a gente falar que é seguro hoje. Então uhum. tinha muitos ataques de tubarão e muitas vezes eu tava lá na emergência. Pra resolver esses pepinos. E né? aí? Então, Já é o cara assim, ser uma perna, cara. É, aí, enfim, é guerra, né? E o pessoal é. diz que o tubarão morde pra ver se morde, mas quando ele vê que não é carne de peixe, ele não. É a questão que cada mordidinha dessa aí sai um, um pedaço da pessoa. Né? Se <laughs> o pessoal assim, não. O tubarão te morde. É, mas só, é só mordidinha só pra ver, mas quando morde também a Não, não o tubarão te morde achando que é um peixe, mas quando ele vê que não é um peixe, ele não morde mais. ele vai morder mais o quê daí? <laughs> a boca do Isso, tamanho. Né? Então a gente teve esse, esse contexto, toma então, no hospital... E tinha... o pessoal continua tomando banho? Cara, sempre continua, principalmente o pessoal que bebe. É porque quem bebe fica corajoso, né? É, macho, então, né? é, cara, peraí, não tem nada não, isso é frescura aí do povo. Aí vai lá, o tubarão pega, então... Você é, <laughs> é um é aluno coisa... verdade? Cara, eu não acredito assim, às vezes. Ah. Não, é, sufista ou então a pessoa foi atacada, eu fiz no ponto, que é um ponto famoso de ataque. Eu falo, cara, eu não entendo como a pessoa não vê todo mês acontecendo alguma coisa e vai lá. Mas é bebida, geralmente. Uhum. É, então, eu trabalhava essencialmente como um médico de, de na atribuição de médico, mas tinha atribuição de militar, eu fazia é, transporte aéreo com paciente também, crítico. A gente Entendi. tinha que comandar batalhão, tinha funções também militares. Então, a gente foi aprendendo o quê? Conceitos como disciplina, honra, como submissão à autoridade, como você ter a capacidade de liderança. Então você entende, né? Que eu fui por um caminho não muito tradicional. Eu sempre gostei de aprender muita coisa e é, essa carreira até esse ponto foi bem interessante aí. Mas ali tu já especialista, já era em eu, oncologia? Eu sim, eu comecei a clínica médica, já era oncologista também. Cheguei a ser responsável pela oncologia ali do Nordeste na época. Oh, louco. Eu era o cara que centralizava, é, enfim, muitas decisões em cima de mim. Então foi bem difícil porque chegou um ponto onde o trabalho começou a me consumir, é, tanto a pressão psicológica de ter que trabalhar com aquilo ali, como a, o, o excesso de trabalho me fizeram me desgastar fisicamente, emocionalmente, relacionamento. Então, ali foi uma situação onde eu comecei a encarar é uma queda nos meus resultados é, profissionais, porque eu, eu comecei a não conseguir mais é, dar da conta da, da, da pressão que eu estava vivendo. Uhum. E olha gente, eu preciso falar uma coisa para vocês. É, eu cometi um grande erro no começo da minha carreira, uhum. um erro que me custou muito caro, me deu muito trabalho para corrigir. Quando a gente Tá numa faculdade de medicina, o médico, o estudante de medicina, ele não ganha dinheiro. Então, você pode fazer um projeto de pesquisa. Você ganha na época eu ganhava que 300 reais num projeto de pesquisa quando era no último ano de faculdade. Quando eu me formei, cara, no outro mês eu tava ganhando 30 mil. Então, de 300 reais para 30 mil, assim, em um mês, eu não tinha maturidade para lidar com esse dinheiro. Então, o que, é que aconteceu? Eu comecei a. Agora sim, agora eu. Cheguei! Trabalhei muito. <laughs> acabou Cheguei. agora ó, o, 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 a dificuldade. E aí, foi comprando carro importado foi comprando apartamento. E isso foi gerando o quê? Isso é um erro que a maioria dos médicos fazem. Certo. Por quê? Tem profissionais, o médico é um deles, eu não sei é, é, se vocês conhecem outro perfil também, às vezes o advogado também acontece isso. Que é o seguinte: você começa a ficar melhor e aí você começa a fazer um upgrade na tua vida, no teu custo de vida. Cara, ganhei mais. Beleza, então vamos fazer um upgrade. É. E aí chega um momento que a corda começa a apertar e tu não consegue trabalhar mais que aí você pensa o seguinte, Chicão... Pensa e não que... quer fazer um downgrade, né? É, não quer, não, Também, de né? jeito nenhum. O, e o médico para fazer downgrade pelo status, o cara tem que mostrar que o cara está reportado. Bem. Daqui a pouco tô vai bem. ter que andar com é... Uber de Uber. E, e aí é isso, difícil, cara. É, é o ponto do ego, né? Então você vai criando. Essa... Como é que é a conta que, que a gente costuma fazer, assim, que eu costumava, graças a Deus. E é o seguinte, pô, eu quero agora, beleza? Eu quero uma casa. Essa casa é 2 milhões, cara. Isso vai me custar tanto, tanto, tanto de trabalho. Se eu der Três plantões a mais, eu atender 20 pacientes a mais, eu pago a parcela. Não, mas, cara, eu posso pegar uma casa maior, né? Se eu trabalhar um pouquinho a mais, então a conta é essa. <laughs> sempre mais. É uma conta burra, por quê? Porque a gente não pode nunca fazer um erro de presumir que a gente vai ganhar cada vez mais sempre. Porque se não acontece de tu ganhar mais. Ou se a tua saúde, por algum motivo, não te permite que você acelere mais. Cara, o boleto tá lá, só aumentando. E tu não conseguiu fazer, seguir a projeção que você acompanhou. Então, o que é que acontece aqui, nesse, nesse desequilíbrio? O cara fala, meu Deus, eu tenho que trabalhar mais. E tu começa a trabalhar mais e vira uma bola de neve, porque tu adoece, as contas aumentam. E quando tu adoece num burnout, numa depressão, o que é que tu acontece? Tua capacidade de gerar dinheiro diminui e o boleto aumenta. Então, isso é uma armadilha que eu. O mundo deu tantas voltas, pessoal, que hoje eu atendo os caras que estão vivendo isso. Empresários, empreendedores que estão. Coisa que tu viveu um tempo atrás. Coisa que eu vivi, tive um burnout por isso. E que me fez, inclusive, repensar a oncologia e foi um dos motivos que me tiraram da oncologia. E aí tu fosse depois desse período para São Paulo? Não. É, eu comecei a, a sentir uma estagnação na minha carreira, né? Isso Porque já nas Forças na, as... Armadas e tá. na Oncologia e aí é, a gente existe uma coisa que são os pontos de inflexão na nossa vida decisões né porque por exemplo o pessoal da aeronáutica falou para mim maurício vamos abrir uma vaga extra esse ano para você ser um, um oficial de carreira e aí você vai para rio de janeiro vamos ter uma vida tranquila você quer se você fizer a prova é sua a gente dá um jeito que que realmente nesse ano tem poucas pessoas eu acho que você vai ser o cara Aí eu pensei, né? Meu Deus, e aí? Uma carreira estável, em paz, tranquila. No Rio. Bah, é, é enfim, e é aí. Eu... Tentadora. Tentadora, mas ao mesmo tempo eu já tinha já um, um, uma paixão empreendedora grande. E eu pensei: se eu escolher isso por dinheiro, é, eu acho que não vai me fazer bem. Porque seria muito mais pelo dinheiro, pela lógico, estabilidade. Lógico. Né? E aí eu percebi uma coisa. Eu falei, vamos lá. Eu tenho um monte de boleto para pagar. E na situação que eu estou aqui na Oncologia, eu não consigo ganhar mais dinheiro rápido. E aí eu fui perguntar ao mentor lá meu. Eu fiz, olha, eu quero avançar, cara. Eu quero evoluir na carreira. O que é que eu tenho que fazer? Aí ele falou uma coisa para mim. Olha, você tem que ter paciência. Daqui a oito anos, se você fizer tudo certo, as coisas vão começar a melhorar. Oito eu anos. Oito vai, anos, cara. A oito é. anos. Ele deram, mas a projeção da nossa expectativa tal. E o cara andava de BMW e Porsche e falou: Pô, daqui a oito anos tu vai poder sentir o um gostinho de viver um pouco melhor. Eu trabalhava assim, domingo a domingo. Tá. Eu falei, cara, não, não aceito. Eu não aceito esperar oito anos pra ter uma vida que eu quero, que eu acredito que eu posso. Tá. Porque as pessoas elas fazem isso com a gente às vezes. Não porque não gostam da gente, mas porque. Às vezes querem te proteger de você correr risco, de você claro. ter passar dificuldade. Ou às vezes as pessoas falam da limitação delas. É exato, meu irmão. Tipo assim, ó, eu acho que o Maurício não vai... Eu não conseguiria, eu levaria oito anos, mas não sou eu, é o Maurício. Pois é. é cara, é isso, Chicão, é isso. E na hora você tem que analisar isso, porque muitas pessoas hoje recebem um conselho desse e beleza, tá bom, vamos esperar oito anos, vivendo em depressão trabalhando e beleza, eu vou aceitar porque alguém determinou para mim e aí eu falei cara não vou aceitar tu ficou incomodado incomodado e eu perguntei o seguinte como é que eu dou um passo além e eu identifiquei que tinha uma oportunidade em Harvard para estudar lá e eu pensei cara por que não e as pessoas começaram a falar para mim para que tu que é isso deixa tu quer aparecer tu hum. quer ser cara fica aqui fica quieto e eu falei não cara eu posso por que eu não posso pô e terminei que eu conheci um cara que era o chefe do serviço lá em São Paulo é, um americano que tava aqui em São Paulo dando um, uma palestra. E eu falei com ele, cara. inglês, nada a ver, tava péssimo, mas eu pedi. <laughs> eu fui com tanta intenção de eu quero ter oportunidade. Eu quero fazer o um melhor. Não é por mim, mas eu quero viver com vocês, quero servir, quero contribuir. Me deixa ter essa oportunidade de, de passar um tempo lá com vocês. Me treina, porque vocês vão me treinar e eu vou voltar pro Brasil e vou salvar vidas aqui. Aí, quando eu falei isso aí. Ah, e tu aí, mexeu aí, com o é... Cara, como é que eu vou dizer não agora? Cara, é, vai lá passar uma vida, pô? Aí já fica, O cara já se sente responsável. resposta. Se eu é... falar não, vai vou morrer, eu morrer, vou dizer gente é culpa minha. É... É. E quando eu tava falando que era pra mim, não, mas porque é um sonho meu, cara, pô, beleza, daí que é teu sonho. Cada um tem o seu, tira. É. Mas aí, quando tu coloca o propósito, é. aí o cara, beleza. Passou um mês, mais ou menos, eu recebi um e-mail que eu fui aprovado. Então, um monte de pessoa teve que falar assim. Esse cara foi o principal e deu certo. Então, fui estudar lá. Fiquei quatro meses e comecei a olhar o quê? É, é como se eu estivesse jogando uma Série B e fui jogar na UEFA Champions. É. E eu falei, cara, aqui é, o jogo é outro, né? O, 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 gramado, o gramado não gramado. é irregular. É. Mas aí, o que, é que aconteceu? Eu comecei a me colocar num local de extremo desconforto. Por quê? Eu era o estrangeiro, o cara que falava mal inglês. Era médico, já era oncologista. Mas eu era o cara estrangeiro e todo mundo voando lá, né? E eu, assim, eu fiz, cara, eu sou o pior aqui nesse lugar, meu irmão. Eu tô, tô fraco aqui. Então, é, as pessoas até falaram pra mim: calma, fica calmo, isso não é uma competição, ninguém tá te julgando. É, é, fica tranquilo. Mas que... né, já, já tá no teu sangue ser um cara competitivo. É, e eu me sentia mal, né? E, mas o que é, que é uma lição que eu aprendi? A gente tem que se colocar em locais de desconforto para a gente evoluir. Que se eu ficasse sempre na minha zona de conforto, cara, eu estaria lá até hoje. Perfeito. Poderia estar ganhando um valor ok, tá, mas eu falei, eu quero pagar para ver. Uhum. E então, eu voltei, gente, para terminar essa parte. Eu voltei pro Brasil e comecei já a ficar meio que bugado, né? Eu fiz, cara, eu posso mais longe. Não, não é assim, não, eu não vou aceitar isso, não. E aí, eu voltei para lá depois pra fazer um curso de pesquisa clínica. Porque quando você olha, não tem como você desver, cara. E eu falei: "Não, eu quero viver de novo aquilo." Então, Harvard, Harvard eu voltei para eu fiz um curso de pesquisa clínica lá. Então, era online e era presencial. Então, eu tinha que ir algumas vezes. E Cada viagem dessa, cara, assim, era uma fortuna que eu gastava. Claro. E eu comecei a olhar pro lado, os amigos tudo trocando de carro, eu lá com o mesmo carro, assim, caramba, tô desfrutando pouco. A gente viajando pouco, eu e a esposa, e todo mundo num lifestyle já top, né? Casa de praia, tal, e eu ali, ó. Remando, esse estudando. pagando a parcela do carro e tu a passagem é minha. <laughs> e a faculdade. E eu comecei a me perguntar, né? E, e eu fiz, puxa vida, será que eu tô fazendo certo? Mas até que nessa segunda ida minha lá, isso começou a mudar a minha carreira. Porque eu tava num cenário que eram 18 pessoas que foram escolhidas né, no mundo pra fazer esse, esse treinamento. Eu fui um desses caras. Mas eu fui um dos piores. Porque eu descobri que eu não gostava daquilo. cara hum. De fazer pesquisa e tal. Não era a minha praia. E eu tinha gastado, tipo, acho que foi 25 mil na última, na última período de viagem e que minha mãe me deu a grana. Olha a situação que eu tava. Barbaridade. E aí, assim, eu pensei, em... cara, já era. Investi tudo isso aqui, toda essa brincadeira de Harvard aqui. E não gostei. Não gostei. <laughs> eu acho que não é isso. Não sei o que é que eu vou levar disso. E aí comecei a bater aquela angústia, né? De arrependimento, né? E falei, meu Deus, eu vou voltar pra estaca zero, de mão, de mão vazia pro Brasil. E aí eu me conectei com um cara. Que foi um mentor meu. Ele é o CEO lá da franquia de Boston, ele não é mais, mas era uma multinacional de alta performance e longevidade. que ele ajudava lá os caras de, de alto padrão a performar no trabalho, em, em tudo. Eu me conectei com esse cara e eu até pedi para ele me, me ensinar, me dar uma dica de carreira. E ele me chamou para a clínica dele e me deu uma aula, cara. Ele falou: Maurício, não adianta tu colocar tanto esforço para fazer a coisa errada. Pra fazer o que tu não quer então ele me deu todo um, um treinamento naquele momento de que eu tinha que mudar de carreira e começar primeiro a cuidar da minha performance física mental para que eu começasse a ter resultado na vida e aí eu voltei para o Brasil e mudei de área e depois eu me apaixonei por isso porque eu apliquei todos os conceitos de performance Aprendeu. De corpo de mente e minha vida começou a melhorar e eu vi que não era o quanto eu sabia de medicina. Mas era o quanto eu tinha uma mente calma e um corpo com energia, cara, para fazer o que eu queria. Então, hoje eu trabalho com isso. Hoje eu ajudo empresários, é, profissionais a performarem mais no negócio e na vida. Na prática, como é que funciona esse ajudar é, empresários a performar? Como é que funciona? Então, é, sempre tem é, Tem uma galera que faz isso muito com a motivação. Uhum. Vamos lá, tem que fazer. Acredito em você. Eu descobri que isso tudo não funciona e ah, pode adoecer eu... você, cara. Eu <laughs> Chico sabe, eu tenho, eu tenho pavor a isso aí. Se você pode, você consegue, acredite. Daí o cara se pô, você não conseguiu porque eu sou incapaz. E aí começa a dar um bug na cabeça do cara. Exatamente. Entendeu? E é exatamente isso. Porque o que acontece? Muitas vezes você até tá motivado para fazer. Tá motivado, você quer. Mas se o teu corpo tá totalmente esgotado, tu tá sem dormir direito tá comendo mal tá com os hormônios bagunçados primeiro que pode ser que você queira mas o teu corpo começa a te parar porque o cérebro ele tem um mecanismo Que é um sistema chamado luto ou fuga como assim diante de uma ameaça que você tem o teu corpo te prepara para lutar ou fugir que ele ativa uma função cerebral de sobrevivência então onde é que eu quero chegar pessoal se eu tô diante tipo eu quero definir uma meta mas o meu cérebro começa a entender que, cara, isso é muito complexo, isso vai dar muito trabalho, eu acho que eu não vou conseguir. Esses pensamentos começam a cada vez mais vir na tua cabeça, porque o cérebro está preocupado em poupar a tua energia. Tu já está um cara cansado e tu quer fazer algo além, na hora você vai começar a ter o que a gente chama de procrastinação aquela sabotagem. A autossabotagem que é o um mecanismo de proteção do teu cérebro para não deixar você é a fuga. piorar aí você vai ter essa fuga entre aspas então eu percebi que por não adianta esses os coaches fracos que tem coaches bons eu, uhum. eu tenho caras que cuidam da minha performance mas os caras que são só lê um livro e começa a vomitar frases de motivação. às vezes nem lê, pô, às vezes escuta outro falar e replica é, é. ele vai você tem que fazer mas se tu não tá bem tu não consegue Perfeito. E vai gerar isso que você falou. O cara começa a sentir culpado. Pô, pô eu não sou bom o suficiente, isso não funciona para mim. Mas às vezes o cara tá com a testosterona baixa. Então é, é muito mais do que só o poder da mente. Você tem que estar tá bem de saúde entendi. Aí do campo, vamos lá, vamos para a prática. Tu faz, faz um check-up com o cara, vê o que o que, que tá faltando, tá com hormônio baixo, as vitaminas. as vitaminas, do corpo e tudo mais. E aí beleza, essa é uma parte mais fisiológica, vamos dizer assim. Isso. E aí onde é que entra essa parte mais mental? De que forma que é feito? Tá. Então, a gente faz primeiro tem uma um metodologia que eu uso, que é da medicina do estilo de vida, que foi ah. lá desenvolvida lá em Harvard e tem alguns pilares. Eu, quando estou de frente para o paciente, a gente vê o primeiro pilar, emagrecimento e ganho de massa magra. O quê? Focar em. Construir uma boa forma. Segundo, como é que está ali o sono dele? Terceiro, estresse e ansiedade. Quarto, como é que está o foco, a cognição, a atenção. E quinto, a questão da saúde hormonal. Então a gente coloca isso e faz esse filtro para entender como é que tá esses pontos e isso é quase tão mais importante que o mental porque está muito relacionado lógico porque um cara que está dormindo mal esse cara ele vai estar tá no outro dia mais ansioso mais estressado e mais reativo e procrastinando mais porque está cansado uhum. o cara às vezes que é um líder que está mais fraco está sem pulso ele tá ali desfocado pode ser até susstrona baixa então o mental que eu falo é muitas vezes de um fisiológico desregulado perfeito então eu não preciso nem fazer terapia com o cara perfeito. ali na frente eu falo irmão vamos consertar isso aqui tu vai ver que, que tu vai mudar e eu via caras eu vejo assim caras mudando em sete dias assim outra pessoa teve um corretor eu lembrei agora dessa história é, quando eu cheguei em São Paulo foi um corretor lá me, me vendeu um apartamento e aí é, ele magrinho assim sabe careca não olhava no meu olho assim sabe aquele cara com uma expressão frágil Sim. E ele, assim, tudo inseguro. Não, porque é, é, o doutor pode parcelar, enfim. É, é, eu fiz enquanto é. Não, mas é, eu, eu acho que. Eu é. vou tentar. Se gaguejando na minha frente e não olhava para mim, né? Eu falei, cara, tá acontecendo alguma coisa contigo? Eu sou médico tal. Enfim, fica tranquilo, meu irmão. Me passa o preço. Não tô aqui pra te julgar, enfim. E o cara, assim, tava super tenso. Eu falei: Olha, eu, tu quer me vender um apartamento, mas eu acho que tu tá precisando de ajuda, irmão. Vamos no consultório, vamos fazer um check-up. Que eu acho tá, sei o que está acontecendo contigo. E aí a gente fez um exame de sangue e o cara tava com a testosterona de 150, tem 38 anos. Caraca, mano. Isso é quase compatível com um senhor de 80 anos. Então. O, o, o interessante é que esse cara morava com os pais. O um cara com 38 anos. Assim, nada contra, mas eu acho que um cara de 38 anos não tem que estar tá morando sozinho. Perfeito. Mas morava com os pais e. Totalmente inseguro, cara, solteiro, não tinha relacionamento. Eu falei, irmão, essa tua testosterona tá acabando contigo, velho. Vamos resolver isso. eu comecei um protocolo com ele de colocar esse cara na academia, repor a testosterona, com terapia da forma injetável. Esse G cara voltou. Um GH? Um GH? Não, só a testosterona mesmo. Só a testinha ali. Só a reposição. E coloquei suplemento para esse cara. <laughs> que... É, assim? sabe que o Diego já, já, se, já se permitiu, né? Já, né? Já, usou, já usou o suco, depois eu vou te mostrar a foto dele aqui. Tá? E aí? E aí o cara volta com 15 dias, rapou o cabelo, falou, doutor, saí de casa, tô treinando, arrumei uma mulher. Olha e voltei a vender. Quer que eu te venda agora? Eu fiz, pô, agora eu já, já, já aluguei o apartamento. É. Falei, pô, doutor, me quebrou. Mas outra pessoa, pô, o cara voltou com brilho. O vendedor com brilho, eu falei, agora eu compraria o apartamento de você. E assim, não, não é sobre é, saúde, é sobre ver o brilho, cara, na, na, no rosto das pessoas. É isso que me dá a motivação, sabe? Ver casais ali se, se reestruturando, ver um empresário chegando, tô, tô ganhando dinheiro. Que uma mulher que Olha, pode ter alguma que goste aí, vamos maneira mas a maioria. Mulheres que eu conheço, nem a mulher quer ser casada com um cara assim, ó. É, um cara frouxo, um cara fraco, né? Ah, frágil. A mulher... Geralmente a mulher gosta que é com, homem, né? Casar com oh, um homem, né? O cara toma decisão, o cara, o cara ajuda, o cara vai ter. Pode cara até re errar, resolve, resolve. Tem problema, resolve. É como o Rob fala, né? Homens que decidem, mesmo. O Rob falou o seguinte: olha, tua esposa, ela vai dar opinião, ela vai às vezes te motivar, mas o cara que dá a martelada, a decisão final tem que ser o homem. O homem tem que bater no peito e falar, amor, vamos fazer isso aqui, se der errado, a culpa é minha, mas vai dar certo. E, e quando tu tá com essa fisiologia alterada você é uma não consegue dominar isso só com tua mente treinada com um monte de palestra motivacional se tu não tem um combustível como é que esse carro vai acelerar entendeu uhum. Por mais que seja uma Ferrari sem combustível não anda pô verdade então é... eu comecei a realmente ficar muito interessado com esse efeito psicológico de melhora do mental que melhora quando a gente ajusta aí a saúde do, do, do homem principalmente homens. Eu quando estava bastante ativo na, na academia, até fiz um processo até de finalização na época. depois ah, o não... cara saía, depois, saía com não... a gente, todo mundo comendo tal, e ele com a marmita dele. É, <laughs> é. E aí o que, que acontece? Quando eu finalizei, eu falei que né, mais do que mudança de físico, é uma mudança de mente muito forte. Quando o cara... É disciplinado e bota aquilo como objetivo. As coisas ao redor acontecem ao natural daí. É verdade. Porque tu tá toda hora uma rocha, tá ligado? Exato, meu irmão. Tua cabeça tá blindada, é impressionante. É, todo mundo devia experimentar isso alguma vez na vida, cara. E, e, e é isso, quem trabalha com vendas, quem trabalha com pessoas, com liderança. Quando você tá fisicamente forte e energizado, isso impõe respeito, impõe liderança você calado e aí quando você se posiciona na tua postura na tua voz na tua decisão muito mais entendeu então é, é, eu comecei a perceber isso que lógico tem uma parte cultural que muitos homens hoje estão muito soft muito suaves enfim isso é um movimento uma agenda existe no mundo infelizmente mas a questão da saúde dos caras que estão perdendo é, isso está fazendo com que a gente gere muitos homens aí veja Depressivos, ansiosos, tomando antidepressivo e às vezes você tá, cara, tá todo desregulado na tua fisiologia. Então, quantos homens eu já tirei de crise, ansiedade e depressão só fazendo ali lifestyle, estilo de vida e às vezes a reposição hormonal quando necessário? Então, o principal chegou, só chegou já faz um check-up? Chegou de cara, tem que fazer que a gente faz um painel de biomarcadores. São quase 50 exames de sangue que a gente faz. Caraca! Onde eu vou simplesmente ter lá um diagnóstico do paciente, é como se eu tivesse um diagnóstico numa empresa. A gente tá ah. lá vendo todo fluxo, entrada, saída, dívida, tudo, e aí eu falo, olha, vamos criar um mapa agora para você conseguir mudar de vida, né? Mas não é só dar receita. A gente precisa também estar tá junto do cara, esse acompanhamento, porque é. iniciar muitos iniciam, mas continuar é que é o grande desafio. E aí é o que tá, meu irmão. A grande dificuldade é Vou colocar um porquê muito forte para o paciente e isso hoje é o que eu faço Eu gasto tempo invisto tempo durante as minhas mentorias e consultas colocando o um porquê que assim se for por saúde saúde cara o homem e até valoriza mas não, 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 não. muda o jogo vamos falar a verdade não, não. vai o homem é quando tá morrendo não, né? não só quando tá morrendo não é por saúde o cara vai fazer por estética é a maioria é isso aí eu sinto se bem tá Esse bom tipo... É. é, é. Leão, e se falar, que, se falar assim que, tipo, não, é, você vai ter um infarto daqui a 20 anos, risco tipo de diabetes, ah, doutor, pera aí, deixa eu tomar aqui minha cerveja. Ah, doutor. louco, daqui pô, a pouco pô, pô, me atropela ou e... bato o carro antes. Meu 20 tio estudou a vida inteira e morreu com 30. Sempre assim. Né? Sempre, sempre, sempre tem um caso um cara que <laughs> sim, era o um boêmio que viveu com 100 anos. É, entendeu? exatamente. Mas aí, assim, eu pergunto o seguinte, geralmente: se o cara chegou pra mim. Vamos colocar com 120 quilos, exame tudo bagunçado, comendo de forma descontrolada, com um hábito de beber muito. Eu falo, irmão, o que é que tá acontecendo? Uma parada por trás daqui, do shape? Ele, como assim, doutor? Eu falo, tá, me fala um pouco do teu casamento. Falo, doutor, meu casamento tá, cara, tá um bagaço. Uma eu, bosta. Eu, eu, <laughs> eu brigo com a mulher todo dia, a mulher enche o saco porque eu. Enfim, o cara geralmente coloca a culpa da mulher, mas muitas vezes ele tá um cara ausente, porque o homem gosta de ter uma justificativa. E quem vai pagar as contas? Eu tô ausente, mas quem vai pagar? Então sempre essa É uma desculpa, defesa cara, automática, defesa é. automática que faz o casamento apagar, que a mulher fala: "Aí, ah, cadê meu marido, né? Vai pagar a conta, mas e o meu marido? Quem que vai ser? Vai ser você ou vai ser outro?". Então, o cara começa a falar do casamento ruim. Eu começo a perguntar o seguinte: olha, como é que tá a tua vida com teus filhos? Tá conseguindo brincar com eles? Pô, doutor, eu, cara, minha barriga, eles ficam brincando com minha barriga, eu até me sinto mal. E, e, e eles estão lá correndo, danado, e, e eu não consigo mais acompanhar? Eu falo, tá, então deixa eu te falar uma coisa. Se daqui a um mês acontecer alguma coisa, que não vai acontecer, mas se acontecer e você é morrer, o que vai cuidar da tua esposa, cara? Quem vai ser o cara que vai ser o líder lá e que vai pagar os boletos da casa? E teus filhos vão correr com quem? é o cara. Peraí, doutor, conversa é essa? O cara conversar. <laughs> quer saber de alguma coisa que eu não sei? <laughs> Pô, me, me conta aí o que, que sabendo. <laughs> então o cara já dá aquela gelada e fala. Ah, aí eu falo assim. Irmão, vamos lá. Eu sei que tu não quer deixar de comer o que tu quer. Eu sei que tu não quer parar de beber nem, nem um ml a mais. E que isso aqui é tudo uma babaquice pra você, esse negócio de vida saudável. Eu sei que é chato. Mas se você não fizer isso por você, faça pela sua família. Porque a sua família não pode pagar o preço das escolhas péssimas que você está fazendo hoje. Que você está indo para um caminho que você vai dar trabalho para eles. Ou eles vão ter que cuidar de você e você ser um fardo ou vai acontecer alguma coisa contigo e vai chegar um outro cara que vai ser o líder da casa. E aí, qual vai ser o caminho? Então, homem só vai assim. A mulher, ela vai para se cuidar. Mulher disciplinada. Mulher, tu não tem que convencer. Passa o creme antes de dormir Faz no tudo rosto. É, rapaz. Nós somos de cinco aniversários agora na última semana. Cinco É. Ah, Carol não comeu um docinho. Olha só, rapaz. Não, mas daí isso aí o que, que é? Um docinho não dá? Um docinho? Não, tá, tá, tá num projeto. Ah, Olhei. entendi. Tá no projeto. Entendi. Chega tá, uma meta ali de, um, de uma quantidade de quilos, que ela um peso que ela quer chegar, que é o ideal pra ela, que ela se gosta. Pronto. Cara, cinco aniversários. Ela não comeu. Pô, isso um docinho. é? Vai Disciplina. Comer isso por ela, preto. Não, eu tô descobrindo a pré-diabetes, né? <laughs> aí eu não. Só um docinho, dois. Do... É, um ou dois, assim. Entendi. Tem é. É, um que passar. Né? É. Então, é, é, a gente tem que fazer esse trabalho primeiro do porquê. Que o cara fala, pô, entendi. Eu tenho que fazer por causa disso. E depois é o acompanhamento. Onde a cada 15 dias a gente tem um, um aplicativo onde eu vou fazendo contato com esse paciente e colocando metas, né? Porque é, é, o homem, por natureza, é competitivo. Eu falo, ó, daqui a 15 dias, cara, 2,5 kg e, e tem que me dar aí 12 treinos, cara. A meta é essa. E o cara, ele não quer abrir, assim. Eu, eu, eu dou uma pilha nos caras que os do tô, tô fazendo, aí Tô fazendo, hein? Então, eu, quando provoco a meta, eu faço com que o cara queira não passar vergonha comigo na, re na revisão próxima. de 15 dias. Tá, então, eu uso isso para ajudar e termina que a pessoa depois se cuida, se sente bem e, e ela vai. Porque eu, ac contra. eu acredito que muitas dessas, muita dessas pessoas não acreditam que conseguem chegar no objetivo. E aí, quando elas perdem um. Ah, perdi três. Opa! Eu acho que dá. Que é. muda isso aí. Eu sou da venda. E o cara, quando tu ganha uma comissão, meu amigo. É. Eu podia ter, podia estar de boa, mas tu já quer dizer, rapaz, essa semana eu vou gravar 10 vídeos em 10 empreendimentos é. com drones drone cheio. Aí vai. É, um pá, é, pá, é o pá, jogo do é, ganha-ganha. Porque ganho, o ganho. resultado dá uma motivada é. na pessoa, né? Total, exatamente. E, e a minha meta é fazer o que no primeiro mês ele tenha resultados rápidos. É, vou te dar um, um exemplo de resultado rápido que faz o cara virar meu fã. É. Hum. é por exemplo, um homem que chega obeso com a baixa testosterona. Esse cara, se ele emagrece 6 quilos no primeiro mês e a gente repõe a testosterona dele, ele melhora o libido, melhora a parte sexual dele e melhora as coisas em casa. O cara vê que valeu tanto a pena se cuidar que ele fala, doutor, eu nunca mais eu quero ficar sem me cuidar. Então a percepção de vitória rápida. Isso é muito importante e o que você falou que é muito importante porque eu tento pegar o concreto do trabalho e aí as vendas cara melhorou pô melhorou então ele vai entendendo que fala pô só tô ganhando mano me cuidar é. e então é isso assim a gente tá bem a gente se traduz em tudo em casamento em profissional e enfim o emocional e o, o espiritual de você sentir que Está fazendo a coisa certa também na sua vida. né Estou morando agora e atendendo em Criciúma. É... O pessoal precisa deslogar até aqui? Quem é de São Paulo consegue ter esse acompanhamento contigo? Como é que Sim. funciona? A gente tem atendimento online, Atendo do... pessoas do Brasil todo, Estados Unidos, Europa. A gente consegue fazer uma logística para ajudar as pessoas desses locais. E agora estou em Criciúma e estou atendendo presencial A, a pandemia aqui. acelerou, né? Pô, demais. A gente não poderia fazer um atendimento... Não, pô, incrivelmente mais um parafuso, não, cara. Bruno. Cadê o Bruno aqui? <laughs> eu não poderia fazer um atendimento não. online antes da pandemia, né? O CRM, acho que... Depois liberou, né? Depois liberou. Eu não podia. E a pandemia foi muito boa pra isso, pra gente conseguir ter essa amplitude, né? Então eu consigo hoje ajudar a distância também. E assim, é sempre o diagnóstico. É, eu, eu sou um cara que eu me meto um pouco na vida do paciente uhum. e pergunto essa questão emocional. E, e quando precisa... Eu peço pro cara ir na igreja, cara, porque hum. tem hora que a gente vê assim que a pessoa oh, tá se perdendo. Entendi. Tem uma hora que precisa é. alimentar o espiritual dele. Alimentar o exato. Alimentar o espiritual, porque a gente observa às vezes é... quando um, um ser humano ele tá super muito sobrecarregado emocionalmente, com muitas atribuições, com muitas preocupações. Muitas vezes o emocional vai querer um conforto rápido. Bebida, droga, buscar mulher fora do casamento Ou no caso da mulher, um relacionamento extraconjugal Vai buscar qualquer coisa pra ver se se sente melhor E aí o que tá? Nem sempre a inteligência emocional apenas vai resolver isso Inteligência emocional você vai perceber as suas emoções. Peguei até uma maçã que vai ser minha janta hoje, aqui depois <laughs> eu vou ah, depois... Vamos <laughs> cancelar aquele pastel do Claudio <laughs> e a maçã verde. <laughs> tem <risos> três ali, vai <mas risos> ser uma de cada. Aí, <laughs> é. Pastel e sem chope. Então, a gente vê que a pessoa está numa vida tão sofrida e desregrada que eu falo que está faltando uma coisa na tua vida, cara. Está faltando Deus. Para te dar realmente uma força para você enfrentar tudo. Porque isso seria muito leviano de falar que ah vamos fazer testosterona que tua vida vai mudar vai ter mais poder de enfrentamento de problema. Isso é claro. Mas as emoções bagunçadas, muitas vezes a gente... Eu percebo isso. A gente tem esse certo discernimento que o, o, a pessoa na minha frente está com um vazio. Um vazio interno que ela tenta preencher com várias outras coisas que estão afundando ela. Eu falo, irmão, vamos na igreja. Pega esse cara aqui. Eu, então vamos lá no culto que eu vou estar tá lá hoje. É, é uma forma de a gente evangelizar dentro do consultório e, e, e que muitas vezes, cara, você resgata uma pessoa porque eu conectei ela com alguém que deu uma palavra, com um pastor, com um líder que faz com que se preencha isso e ela comece a redefinir todos os padrões de vida e se sinta muito mais feliz. Que foi o que aconteceu comigo também, uhum. um despertar espiritual muito forte que mudou a forma hoje que eu encaro tudo na minha vida, cara, menos imediatista, menos foco apenas no dinheiro. E foco em, cara, fazer um, um, viver uma vida abundante com um propósito, né? Muito legal. E aí, em Criciúma, esse atendimento presencial hoje está acontecendo em que local? Tá, hoje eu atendo na clínica Olivo, que é ali na rua São José, 884, a gente atende lá. O paciente chega, faz uma bioimpedância, a gente vê percentual de gordura, massa magra, e aí eu monto um plano para ele de tratamento, fazemos todos os exames para ele. Atingir seu máximo potencial. Essa questão do tratamento, o período dele, o resultado vem somente após esse, esse check-up. É, eu às vezes a gente vê algo tão emergencial que eu já medico logo, né? Uhum. Mas eu sempre tenho essa metodologia da medicina de precisão, que é pedir um painel de, de laboratório e eu criar estratégias precisas para resolver o problema e não ficar só colocando band-aid e esse cara virar meu. Meu refém a vida toda. Não. Eu quero resolver ali e ensinando ele como ele consegue se cuidar também. Eu trabalho Deu. com planos, né? De três ou seis meses, porque eu percebi que uma receita não cura ninguém, cara. Toma uma receita aqui e beleza. Vai lá. Não. A gente tem um follow-up todo mês. O paciente passa no consultório e a cada 15 dias a gente troca uma mensagem no E consequentemente quando a pessoa vai avançando vai evoluindo vai diminuindo o período que ela que ela frequenta o consultório. isso depois a gente e depois viu tu que fala assim, cara tá faz, daí faz, faz curado mano tá curado vai vai, vai embora vai ser feliz Depois aí. é um check-up uma vez no ano legal a meta é essa é deixar a pessoa entendendo e, e enfim depois é realmente só voltar para uma reavaliação e é interessante também o pessoal de venda né é, eu vejo muito isso é, com ajuda as pessoas que precisam vender quando a pessoa está mais saudável, e com mais energia. Então, mas é sabe o que é, cara? cara? porque na venda a pessoa percebe. percebe se né? tu não estiver bem, cara. A pessoa percebe. Eu sou especialista em alto padrão. E eu vendo. Eu esses dias fui atender um cliente com, com o dono da, do, do empreendimento. E o cara falou assim, cara, tu falou de. tu falou de 7 milhões como se fosse uma bicicleta. Cara, mas eu entendo que esse imóvel vale mais do que 7 milhões. É uma boa oportunidade para o cliente. Ele ficou assim, esse cara é... Boa, eu, entendo é legal, eu entendo que é uma boa oportunidade para o cliente. Eu estou vendendo para o cara um negócio que é mais barato do que deveria ser. Uhum. É uma coisa boa para ele. Então, 7 milhões não... Se o cara for olhar, um cara que tem os 7 milhões é um cara que sabe investir o dinheiro dele, é um cara que é inteligente. E ele também vai saber que aquele imóvel vale mais do que ele está pagando. Ele sabe que é um investimento que daqui a uns anos, além da valorização, ele vai estar tá morando bem. cara mas se eu sou um vendedor que eu chego lá e. Tem vergonha de falar que essa de minutos. Quanto é que é? Ah, depois a gente vê tá. Cara, tá e tal. Cara, e como tem isso? É, é claro mesmo. que é. Os caras têm medo de falar. Como tem isso? Eu trava, né? eu gaguejo é. ali na hora. É, ou trava o gaguejo, o cara tá inseguro. Pô, o que a Bia Deluca falou lá? De, do, do, eu faço. Eu tenho uma parceria muito, muito boa com a Deluca. E aí, quando ela me conheceu, a B, eu tava com um blazer verde. Dessa cor aqui, ó. É. E a B assim, cara, não é a cor do blazer. É porque tu sustenta o Blazer, ela falou. Tu coloca o Blazer e tu mantém o Blazer. Hum. E quando o cara não tá legal, quando a pessoa não tá bem, seja de saúde, seja espiritual, seja mente, quem tá comprando percebe. Percebe, né, cara? A Na linguagem sempre. não verbal, né? É, às vezes não falar nada. Só o caminhar do cara. Correr é. só pelo trote. <laughs> o amigo meu, só pelo Por trote, lá. eu já, já, já <laughs> tenho. É, não entendeu? dá para confiar muito ali. É, e ali não tá legal, né? Mas isso é muito interessante, assim, essa questão. Porque isso, eu tive que trabalhar isso em mim. O médico, ele costuma ter muito medo de vender. Por quê? É. É. Porque a gente aprende durante uma formação, uma doutrinação que a gente tem na faculdade, de que é, é um sacerdócio. A gente tem que só servir e destrua a sua vida, mas sirva, que a sua escolha foi feita. Eu nunca acreditei nisso e aí eu fui taxado de egoísta, rebelde, ganancioso, enfim, sangue ruim. Por quê? Porque eu falei, cara, eu não quero destruir minha vida, eu não quero destruir meu casamento. Eu acredito que eu posso ser médico, bem casado, com muito dinheiro e fazendo a melhor medicina do mundo para meus pacientes. E aí isso gera um conflito muito grande, cara. É. Mas até chegar nesse nível de maturidade eu ia falar de preço, eu falei, não, não, fala com a minha secretária aí, eu não sei nem quanto é. Não, doutor, pode falar aí. Tu sabia, eu, mas não queria sabia, falar. mas não queria falar, né? E, e, e às vezes eu falava, é, é quase pedindo desculpa. Não é tanto, mas olha, tipo, falei o preço, mas tô dando mais. Tipo, é. mas olha, vale a pena, viu? Paciente, assim, não, doutor, acho que não. Deixa a próxima. <laughs> é porque na venda tudo é percebido, cara. Tudo é percebido, irmão. Tudo é percebido. E a venda, assim, ó, principalmente eu, eu o Diego tava conversando com isso hoje, eu falei pro Diego assim, cara. É uma palavra que tu falou, uma palavra mal colocada, uma atitude que tu. Perdeu. É. Perdeu. Eu tiro. Eu, cara, eu, quando eu vou comprar, eu, assim, ó, a gente entra na, na loja, é. é cinco, eu já sei o que eu quero comprar, então eu entro lá, eu não fico enxovando, eu não fico. Só que eu avalio bastante, cara. E eu digo, eu falei pro Diego que eu tava vendo um carro com um cara ali e tal. Daí o cara, ah, cara, mas. Eu disse, ah, mas qual é o consumo desse carro? Porque eu ando bastante. Eu preciso de um carro que tem um consumo legal. Cara, o consumo desse carro aqui, ele faz sete na cidade e faz doze na... Eu digo, não, o cara daí é muito consumo para mim. Não, veja bem, cara, mas o carro tem uma tela, mas o carro... Não, não, eu, tô, eu quero acabou, saber do consumo. Acabou, cara, é, acabou, entendi. parte para outro carro, parte para outro negócio. Às cara. vezes é melhor falar o seguinte, cara, é, pelo consumo, esse não é o carro para você, mas tem uma outra opção melhor. Olha. Isso é uma coisa que é importante, porque a gente tem os outros extremos também. Às vezes você tem um médico que fica querendo empurrar qualquer coisa. Então eu sou, eu aprendi que é melhor você falar pro paciente, olha, eu acho que você não é o cara pra gente fechar um, um programa intensivo. Faça sua consulta, se organize. E a gente não precisa colocar a faca no pescoço das é. pessoas, né? E, então é muito interessante como essa capacidade de negociação, a fisiologia, a tua postura, e tu que trabalha com alto padrão, né? Você é um especialista nisso, cara. Isso realmente é, é, faz total diferença. É igual a gente falou, o Chico falou que o cara chega no local e já sabe mais ou menos o que ele quer, né? Nós saímos agora do programa, fizemos duas horas de programa na rádio ao vivo agora, viemos para Sul para fazer a Não, Quando começou o podcast, eu senti falta da trilha. Aquela rádio tem trilha. <laughs> assim. E aí, antes de vir, inaugurou uma loja nova no Nações Shopping, a 15, até Vou dar uma dica para vocês, uma loja muito legal, cara. É uma moda mais streetwear e tal, na verdade é calçado, mas tem roupa também. Então tem é, produtos da tênis da, da Nike. Jordan. que não é Jordan e tal, alguns produtos que não se vende em qualquer loja. E aí teve um tênis lá que eu gostei, o Chico, não, também gostei. Então tem na loja, na numeração, não tem não, uma prova esse não não não, não vou nem provar eu, é aquele ali se não tiver, quando chegar, me dá um toque aí. E aí deixamos contato pro cara. O cara diz: Ó, ah, quando chegar, eu vou chamar vocês. Porque nós gostamos, que foi daquele tênis, não foi do outro. Eu não vou provar o outro, porque eu mas não Mas vou... o pessoal sempre traz, né? Traz é, seis, é, é, outra é. coisa e outro número. E aí, mas o, o gerente da loja, não, não, não. É, esse tênis, não é o vendedor que gostou, não. Esse tênis é diferente, não adianta. Quando chegar esse aqui, nós vamos chamar eles, entendeu? Então, Boa. o cara já é um cara mais ligado, entendeu? O gerente tá ali. Um cara veio de São Paulo também, um cara muito ligado. Não, entende muito, de. Entende é. muito, contou a história toda do tênis da Jordan, que, pô, era um tênis comemorativo dos seis títulos do, do Jordan. Então, pô, começou a explicar tudo. Um cara que manja muito. Mas ele também é muito ligado. Não, o vendedor não, mas prova esse. Ele, não, não, é totalmente diferente. Quando chegar, a gente liga, eles vêm aqui e prova. Eles gostaram foi desse aqui. É, o cara vai comprar. É, entendeu? O, claro, J encaminhou bem a venda. A hora que chegar eu vou falar, provar, se eu botar no pé e realmente for quanto demais, mais, não, vou comprar, entendeu? Tipo, o Jota conta que ele ligou pro cara pra comprar um quadro, né? Uhum. Que ele tinha gostado do quadro, queria um quadro. e queria o quadro. Cara, eu queria comprar tal quadro, tal. Quero comprar, quanto é que ver quanto é que é aí e tal, se consegue entregar pra mim. Ah, esse quadro é muito bom e tal. Tá? Esse quadro foi feito. Cara, e o cara começou a vender o quadro. O quadro vendido já. É, ele já falou que queria. É. O cara começou esse quadro, é feito disso, daquilo, e a estrutura dele. Pra... O GOJ disse que não comprou, cara. Ah. Mas cara, ele, assim, ó. Eu, eu já liguei pra comprar. Eu já tinha até furado a parede dele, assim. <laughs> o cara <laughs> conseguiu desvender. Ah, porque ele não percebeu. É. Não, o quero vender. Não, eu te entrego sim, passa o teu endereço e tal. Como é que tu queres pagar? Pronto. É. Porque na venda, quem fala menos ganha, né? Ganha. Aí, ó. Esse é um grande segredo. O pessoal quer falar demais e acaba se atrapalhando e não consegue fechar negócio. Eu, eu, eu tenho, assim, essa minha, minha carreira. Porque, assim, quando eu era oncologista, ninguém queria ser meu amigo. Porque eu falava, cara, a gente se vê, qualquer coisa passando no consultório. Os caras, Deus me livre pra passar no consultório. <laughs> não, pelo amor de Deus. É, aí hoje, hoje a galera claro. faz no consultório mais. E termina que eu fiz muitos amigos, atendo muitos empresários e aprendo muito, cara. Uhum. E, e eu sempre sou uma pessoa que eu gosto de. Hoje eu falo menos um pouco nas mesas, gosto de escutar mais e aprender, né? Me colocar claro. como discípulo sempre. E aí teve um, um paciente que eu atendi, ele falou: Maurício, e na primeira vez, né? Ele parou assim a consulta e falou: Para de me vender, senão eu vou, não quero mais isso aí. Já, já tô vendido, pô, você já mostrou que eu preciso. Então, é, isso é muito claro às vezes, a gente fala muito e termina que a gente se atrapalha é a mesma coisa que eu passar um plano de tratamento e o cara entendeu e eu começar a falar muito mais e ele se sente tão desconfortável que ele não vai querer eu digo, tá uhum. bom cara isso vai se dar vai dar muito trabalho é. então eu falo muito mais hoje do que ele vai conquistar do que do, do produto, né? Entendi. Esse deve ser também um, um grande segredo teu, cara. Cara, dizer que foi um prazer te receber aqui, irmão. Valeu, muito bom, irmão. muito bom. Não te conhecia. O Chicão falou por cima. Cara, o cara é uma pica, tá? E ele falou. Eu digo, olha, vamos ver aí. Realmente, é uma pica mesmo, mano. Pô, irmão, o obrigado. pessoal que está nos acompanhando, inclusive. Nós vamos espalhar esse vídeo para Deus e o mundo aqui. Porque todo mundo precisa acompanhar. Principalmente a macharada aí. Tem que acompanhar e entender um pouco mais como funciona a questão da nossa saúde. Cuidar bem para realizar também nas, nas questões pessoais. Pessoais e profissionais, né, que É isso aí mesmo. Isso aí mesmo. Porque às vezes a gente pode estar melhor. Corpo, né? mente, espírito. Espírito, isso tudo alinhado. O né? Robin eu encontro correndo, às vezes, tá, tá das né? corridinhas dele, né? Tá correndo, tá treinando, tá puxando tá, ferrinho? Tá puxando ferro é. quatro vezes por semana. A gente Opa! treina junto às vezes e eu falo: é vamos velho, lá, né? vamos pegar. É, mas tu é grandão, fortão, é. não dá pra acompanhar também, né? O Zé o, o tá conseguindo, oh, tá? Tá, o tá é. mais forte. <laughs> tá vindo é isso, junto. Outro, isso faz, eu outro, faz, dele, outro faz, faz, mas tem os teus personagens que falam: vai, vai que tu consegue, vai que o cara não consegue. Não adianta, não, velho. É, não não, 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 não é assim. Mas. Cada um sabe, no seu peso, vamos. Sabe que teve uma resenha, até tem um amigo, um amigo nosso que, pô, o cara foi a vida inteira acima do peso, assim, mas acho acha que tinha uns 160 quilos e ele deveria ter um metro e. 70, né? Nossa. E aí ele foi fazer a bariátrica, fez a vaquinha pra fazer a bariátrica, fez tudo, pô, fez uma vaquinha, a pessoa da igreja ajudou bastante tal, tal. E a bariátrica ia sair pra ele 16 mil reais, e ele tinha 11 já. Uhum. E Um dia eu tô eu e ele no culto, na porta da igreja, né? E chega um cara, chegou um cara e falou pra ele assim: Cara, deixa eu te falar um negócio, não faz cirurgia não, velho. O cara falou pra ele: Cara, tu consegue, vai na raça que tu consegue. O cara já pô, tinha 35 anos, 34 anos. Eu olhei pro cara e assim: não, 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 Ele tem 35 anos, não conseguiu até agora. Se ele não fizer a cirurgia, ele vai pegar esse 11 mil, vai comer de pizza agora e aí, <laughs> E o pessoal riu pra não, não, vamos mudar é... o plano. Eu não digo, não, não, não né? irmão, É, é... Eu digo, não, deixa assim, deixa ele operar. E, e ele eu... ficou bem demais, né? Tá louco? Operou, né? Operou. Operou e tá pegando roupa dele emprestada. Olha, Olha aí, aí ó. Ó. Postou tenho... uma foto com uma camiseta minha larga nele. Eu falei, não, aí acabou, Fini, né, é. <laughs> Fininho, o... Operou. Casou, Aí. encontrou o propósito, foi morar na cidade com a esposa dele, o cara tá feliz, tá, tá se sentindo bem. É. Olha só, meu Olha irmão, como que é que muda, né? mano. Então a gente volta pra aquela questão, né? Sempre vai ter alguém pra colocar uma regra em cima de você. Não, cara, faz não. O que é que a gente tem que fazer? Eu aprendi esses dias com um terapeuta, ele fala o seguinte: Maurício, quando forem te dar uma opinião, tu fala o seguinte: ó, o que é que eu faço com a tua opinião? Começa a ser mais frio, porque todo mundo gosta de invadir a nossa vida pra falar o que a gente tem que fazer. E às vezes a gente, inocentemente, fica pedindo muita opinião para as pessoas. Uhum. É, eu, eu cuido do, do Roberto Chniashik, que é um, um grande mentor para mim, um escritor. Ele fala o seguinte: Maurício, tu tem que se bancar mais, cara. Você tem que se bancar mais. Porque às vezes a gente quer pedir permissão para tudo. Não, eu, eu, eu não sei se eu faço isso e tal. E começa a falar com muitas pessoas, mas na verdade a gente tá inseguro. Então esse processo de desenvolver o emocional é a gente falar assim, cara. Eu vou fazer essa parada aqui e eu escolho fazer, eu não quero pedir permissão a ninguém. Pronto. E Era isso. E Sabe é uma isso? coisa que eu, que eu escutei essa semana no podcast Thiago Brunet, ele dizia ele, ele assim: ó, não dê ouvido a quem não te dá destino. Se o cara não é tua referência emocional, não fica ouvindo o conselho emocional do cara. A vida do cara não é uma coisa que tu, cara, é uma vida que eu admi, que eu levaria uma vida assim. Não dá ouvido pro cara. O cara não é teu, teu referência em vendas, não dá ouvido pro cara em vendas. É. Então de velho. Não dê ouvido a quem não te dá A dinheiro. gente tem que ser muito seco nisso. E quanto mais eu, eu tenho convívio com pessoas que são muito, muito fora da curva, muito acima do meu do meu patamar, eu acho que. Hoje, financeiro, com os caras que eu cuido lá de São Paulo, é papo reto sempre, velho. Não tem esse negócio muito emocional. E, e não pode, pô. A gente tem que ouvir quem tem resultado na hora que a gente quer. E engraçado que até nesse, nesse, nessa área teve um, um cara que era um amigo meu, depois a gente distanciou um pouco. E ele tinha. Ele teve tem 39 anos hoje, teve três casamentos. E ele chegou pra mim e pô, Maurício, e aí, cara? Esse negócio de tá casado aí já tá há sete anos, né? Tu nunca pensou, não, em deixar tua esposa. E de repente, né? Sei lá, cara, tu é médico, tanta coisa para aproveitar. Aí eu vindo de um cara com 39 anos com três casamentos. Pô. Então é, não era o cara ideal para te estar dando conselho. Né? Então a gente tem que sempre estar <laughs> claro. tá muito blindado disso é. para que a gente não, não, não perca a nossa a nossa essência e nosso foco, né? Então é isso. Irmão. Show de bola, cara! Só te agradecer mais uma vez, agradecer ao Tiago Cazebat, produtor e tá diretor mais apaixonado do Brasil de carro novo, telefone não, novo. Não, três aspirinas no telefone. É bastante, não, bastante mas, modo cinema. Mas quero fazer a defesa, ele tá trabalhando bastante, tá? Não é trazer todo dia o Pau pega cedo até tarde, é o homem. É, o homem é fenômeno, não tem jeito, né? O rei do drone. O rei, o rei do, do drone. drone, é esse aí. Tá bom? Obrigado para todo mundo, agradecer o doutor mais uma vez. Valeu, meu Episódio irmão. 130. Tá entregue, Chico. semana que vem o 131 e nós seguimos com a nossa missão aqui de levar gratuitamente para sua casa, pro teu telefone, para tua família, conteúdos e histórias que inspiram. Como essa história maravilhosa esse, esse esses ensinamentos que vai ficar sempre gravado na cabeça de cada um de vocês. Espero que a gente consiga mudar a sua vida ou de mais pessoas com esse é episódio de hoje. E pense Boa. bem se você for, ia comer uma pizza. Maçã. Valeu hum. gente, um beijo até semana que vem. Tchau tchau.